estrelas no Senado, sujeira pra todo lado, ninguém respeita a Constituição. Mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Eu descanso, mas o sangue anda solto, manchando os papéis, documentos fiéis ao descanso do patrão. Terceiro mundo se for piada no exterior, mas o Brasil vai ficar rico. Vamos faturar 1 milhão quando vendermos todas as almas dos nossos índios no leilão.